Ele também era, era lobisomem. Ah, era? Era. Era, e depois ainda aconteceu ainda outra. Ele andava lá no fadar dele e ele parou e houve um que passou a uma cinta, trazia a cintura, que era para trazer o burro atrás dele. Mas depois ele deu um puxão e levou a cinta da pessoa que matou. E depois foi-lhe entregar a cinta e no outro dia disse: isto é para, vem-te entregar isto e é para tu saberes que onde encontraste qualquer coisa, não atares nenhuma coisa. Quem vai, vai, quem está, está. Ah, pois. É A minha como. avó, Deus tem que contar isto, porque isto aconteceu com o meu avô. Pois é, o outro também Ele estava ia numa do igreja. Pereiro e encontrou ali no casal lá de cima da. O avô Hã? O avô foi. O avô João. Ah, então eu vou mesmo. O meu avô. Pois. A boca não perguntava isto muito bem.